Olá, Santa Bárbara do Oeste, olá, região, olá, Brasil. Estamos chegando, é o Nilson Araújo, aqui na telinha da TV SB Notícias. A partir de agora, eu e você, você e eu, aqui pelas nossas plataformas digitais para todo o Brasil, pelo portal, o site SB Notícias, pelo Facebook, pelo YouTube, tá? E você vai compartilhando também aqui o nosso programa de hoje. Hoje é dia 4 de maio de 2020, segundona. Vamos lá, você tem reclamação aí da sua rua, do seu bairro? Envie aqui para nossa redação, 997-82-4426. Fique à vontade, vai se inscrevendo aqui no nosso canal, clique no gostei e ative o sininho. Mais uma vez, falo para você compartilhar o nosso programa de hoje. Legal? Vamos, que tem notícias e tem prestação de serviço pro nosso povo e pra nossa gente bonita. É o Brasil inteiro ligadinho aqui, ó. Vamos falar sobre, né, Santa Bárbara do Oeste, que anunciou na semana passada que recebeu, né, o município barbarense recebeu 1.500 testes rápidos do coronavírus. 1.500 testes. Testes esses adquiridos pelo Ministério da Saúde e distribuídos pelos, né, para os municípios. Agora, cadê os 5.000 testes que a prefeitura disse que tinha adquirido? 5.000 testes. Só que daí a prefeitura disse que ainda está para chegar mais 8.000 testes. Mais 8 mil, mais 1.500, não são 9.500? Não tinha sido anunciado 5 mil? Agora chegaram 1.500? Que confusão a Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste anda fazendo. E, aliás, confusão essa que quando os funcionários, colaboradores da linha de frente da saúde mais precisam, ficam aí de mãos atadas, eles têm de pagar do próprio bolso para fazer exames, para ver se eles não estão infectados com o Covid-19. Foi o que aconteceu já aqui com colaboradores do Afonso Ramos e também do Edson Mano. Quer dizer, prefeitura não tinha teste rápido, coisa nenhuma. Funcionário teve que pôr a mão no bolso e pagar lá, ó, R$ 200 para constatar. E deu teste positivo, deu teste positivo. E fora outros 3 e mais também suspeitos aí. Aí de tanta gente cobrar, de tanta gente falar, na quinta-feira, véspera de feriado, a Prefeitura de Santa Bárbara vai e anuncia que chegou aí 1.500 testes rápidos. Não era 5 mil? Agora quem que fiscaliza isso aí? Sou eu? É a nossa redação? É o portal SB Notícias? É a Rádio Brasil, é você que está em casa. Ô, vereadores, legislativo, fiscalizar é obrigação dos senhores. Dá para contar no dedo dos 19 que estão lá, dá para contar no dedo dos 19 que hoje já estão lá, qual, né, quais fiscalizam. E vai sobrar dedo, hein? Vai sobrar dedo. Olha, um grupo fez uma carreata na manhã de domingo, lá em Campinas, para protestar contra as medidas de isolamento social que tenta conter a pandemia do novo coronavírus. Manifestantes também declararam apoio ao presidente Jair Bolsonaro. De acordo com a Prefeitura de Campinas, o protesto teve a participação de aproximadamente 60 veículos, entre carros e motos. E no sábado, nós tivemos aqui em Santa Bárbara do Oeste, foi uma carreata pedindo, né, oração para o nosso país, uma carreata denominada Coração de Jesus, que foi organizada pela comunidade Missionários da Messe aqui em Santa Bárbara do Oeste. Veja aí, nós temos as imagens ali próximo ao bairro 31 de Março, Essa foi muito boa a carreata, as pessoas se emocionando com, né, as orações. Ouça aí, ó.
Som e imagem. Põe pra gente. Aqui pelo portal SP Notícias. Coisa linda, volta para mim. É disso que o país, que o Brasil hoje precisa. De muita oração, porque o pessoal já tá de cabeça quente, hein? É? Vai dar pano para manga. Já tá dando pano para manga. O pessoal já tá não sabe mais em quem acreditar, não sabe mais a quem seguir. Presidente da República fala uma coisa, governador fala outra. Governador fala uma, presidente outra. Guerra política. E olha o que está acontecendo, infelizmente, nas filas dos bancos. Vão lá para Santa Bárbara, centro de Santa Bárbara. Josué, pega aquela imagem. Imagem em tempo real para você. Atenção, imagens de hoje aqui, que a nossa equipe capturou já pela manhã. A Caixa Econômica diz que iria abrir mais cedo, 8 horas da manhã, 8 horas, né? Das 8 às 2, ia abrir 2 horas mais cedo. 2 horas. Mas, ó, até interditaram a rua Santa Bárbara para evitar o tráfego de veículos. O horário normal dos bancos é das 11 às 4 da tarde, né? Das 11 às 4. Agora eles estão abrindo das 8 às 2. Quer dizer, uma hora a mais só, viu? Uma hora a mais. Olha a fila, olha só a aglomeração de pessoas. Quanta gente no centro de Santa Bárbara do Oeste para fazer o quê? É? Para buscar lá o auxílio emergencial de R$600. Auxílio de R$600. Olha aí, ó. Quando eu falo que o governo anda na contramão, em época como essa, de quarentena, pede-se isolamento social, olha, eu não sei, viu? Eu não sei se eu sou ignorante demais, mas olha, é inadmissível. Caixa Econômica Federal, não teria outro jeito, outra maneira de pôr esses R$600 no bolso do povo sem que a população vá até a agência e cause isso aí que você está vendo? É? Por isso que o pessoal está se revoltando. Quer voltar ao trabalho, quer voltar, quer abrir o comércio, que pede a reabertura das lojas, do comércio em geral, porque, olha aí, ó, se os grandes podem, por que os pequenos não? É isso que você deve estar pensando agora, né? É fila em lotéricas, bancos, em supermercados, é um absurdo isso aí. É um absurdo. E o pequeno microempreendedor levando ferro. O que mais sofre é a parte mais fraca aqui. A corda arrebenta pro lado mais fraco. Mas parabéns até para a Defesa Civil. Olha, a Guarda Civil tentando ali organizar. Eu vi lá, tinha um funcionário do banco também ali tentando, mas os caras não têm culpa também, né? Vem lá de cima, a ordem vem de cima. Olha só, olha só isso aí, gente. Rua Floriano Peixoto, aqui no centro de Santa Bárbara do Oeste. Aí vocês vão me falar de... pode voltar pra mim. Aí vocês vêm falar pra mim de isolamento social. Ah, faça-me o favor, né? O Ministério Público do Trabalho fez uma série de recomendações à Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste. Por quê? Para proteger os profissionais da linha de frente da saúde e outros trabalhadores também durante essa pandemia do novo coronavírus. Após denúncias do Conselho Regional de Enfermagem, a Procuradoria fez algumas recomendações, como, por exemplo, o fornecimento de equipamentos de proteção individual e coletiva, como máscaras, óculos, luvas, aventais, o que não estava acontecendo em vários departamentos aí da saúde. Né? Não estava. Depois das denúncias é que a coisa acontece. Aqui no país funciona assim, no nosso país é assim. Se você não denunciar, parece que a coisa não anda, não fazem correto. Né? E outras regras também, outras sugestões. Né? Obrigado, Júlio. Júlio aqui hoje nos ajudando na produção do Jornal da TV SB Notícias.
Ah, e também tem sobre a melhoria de, ventilação, né? Nos locais de trabalho, para tentar conscientizar também aí as pessoas. Bom, vamos com imagens lá, tem o tiroteio, foi o tiroteio lá em Ourinhos, o assalto a banco, foi o roubo que aconteceu na madrugada de sexta para sábado. Olha aí, quando eu falo que bandido que é bandido, falar para você, hein? Os caras fizeram, olha aí, os caras fizeram um planejamento, é cena de filme, cara, de Hollywood, né? Olha aí, coloca pra nós aí as imagens agora. Olha aí, chega aí, ó, o cidadão passando com a moto, mas aí chegou os carros no centro de Ourinhos, na agência do Banco do Brasil. Criminosos fortemente armados levaram pânico. Olha aí, os caras começaram a atirar. Os moradores ficaram em pânico no centro de Ourinhos na madrugada de sábado. A quadrilha usou explosivos para roubar uma agência bancária, o Banco do Brasil. Trocou tiros com a polícia militar e, de acordo com a PM, pelo menos 40 homens fortemente armados chegaram em 10 veículos. Eles cercaram as bases da polícia e atiraram contra um posto do centro da cidade, que ficou totalmente destruído, esse posto da polícia militar. Os criminosos assaltaram o Banco do Brasil. A ação durou 3 horas, não durou 15 minutos não, viu? Durou 3 horas. Olha aí o som, olha os tiros aí, ó. É cena de Hollywood, meu. Os caras levaram os criminosos, usaram drones até para monitorar a chegada da polícia militar. Internet até foi cortada. Os caras usaram de um planejamento. Fala pra você, a internet da cidade toda, né? Eles estavam com armas, com capacidade, só para você ter ideia, meu amigo. Eles estavam com armas que poderiam derrubar até helicópteros. Por isso que eu falo, ó, o governo, os políticos do nosso Brasil têm que se preocupar com a segurança também da nossa nação. Enquanto a polícia está lá com, né, uma arma muito inferior, parece os bandidos com metralhadoras. Quem que vai para cima? Ué, você é bobo, você é louco? Ué, misericórdia de Deus, pela misericórdia. E os veículos foram localizados em canaviais lá da cidade de Ourinhos, veículos abandonados. Se eu não me engano, aqui foram 3 veículos que foram recuperados, que os assaltantes usaram nessa ação criminosa, neste banco, nesse roubo a banco lá no centro de Ourinhos. A gente tem que pedir muita proteção a Deus, né? Porque para acontecer uma barbaridade, isso foi durante a noite, mas foi a luz do dia, pelo amor de Deus. É, pelo amor de Deus. Volta aquela imagem do centro de Santa Bárbara, por favor, Josué. Aquela imagem da multidão, o pessoal lá esperando para receber R$ 600. Veja aí, ó. A Guarda Civil tá ali, mas misericórdia. E fora os furtos que podem acontecer, infelizmente. O cara vai lá para receber R$ 600 e ele arrisca a vida dele. Porque tem muito neguinho de olho nesses R$ 600 aí, viu, do cidadão brasileiro. Tem muito neguinho de olho. Vamos ver quem está participando aqui do nosso canal, o canal da TV SB Notícias. É o nosso jornal da TV SB Notícias. Pelo portal agora, né? Já na página inicial você vê lá o nosso programa ao vivo. Obrigado a você que está nos acompanhando aí pelo portal SB Notícias, pela página no Facebook, pelo YouTube também. Obrigado, viu, gente? Valeu! Bom dia para Adriana, o Jefferson Caril. Bom dia, Jefferson. Maria Antônia,
Ótima segunda-feira, Nilson. Vânia D'Alessio, Isma Camargo, Ivone França, Janilton Mota, Marilene Proença, a Silvana Cristina. Um abraço para vocês aí, hein? Ela tá falando aqui que ela é lá do Santa Rita e ela tá ligadinha, ouvindo aí, assistindo as notícias da cidade, do Brasil. O Paulinho, Pequenos Brilhantes, um abraço, Paulinho. É, bom dia. Como é que ele... O que ele tá falando aí? Ah, tá. Quando eu citei dos vereadores, é isso? Eu citei dos vereadores. Cadê a fiscalização em relação aos 5 mil testes de Santa Bárbara e tal? Olha aí, ó. Aí o Paulinho tá dando a opinião. Tá tudo do lado do prefeito, não faz nada pela cidade. Vereadores que mexem onde não precisa. Cortar árvores e tal, etc. Olha aí, ó. Cristina Ruda. Bom dia pra vocês aí. O Rick... O Rick é gente boa. Um abraço pra você, Rick. Bom dia, Nilson. Sucesso. Obrigado a você, viu, Rick? Obrigado. Lá o pessoal de Capivari também. Alô, Capivari. A Frambuim ali no Conceição. Olha quanta gente, centenas, milhares de pessoas. Deixa eu ver esse comentário da Jéssica Lima. Isso é uma vergonha pro nosso Brasil. Tem gente aí de carteira assinada que estão pegando e que não precisa... Eu já desempregada com dois filhos, só fico em análise, a Caixa não está nem aí, está liberando sem ao menos saber se a pessoa está precisando ou se ela está de carteira assinada. Olha aí, um abraço pessoal lá de Portugal, é Portugal, tem minhas tias lá, viu, Portugal, minha tia tem lá, tia Neuza, tia Neuma, pessoal, ó, um beijo para vocês de longe aí em Portugal, pessoal, está todo mundo isolado lá em Portugal também, está tudo parado, viu? Lá em Portugal, o seguro-desemprego tem muita gente desempregada que foi mandada embora. O seguro-desemprego lá é por 12 meses, viu, Júlio? 12 meses. É, lá eles têm uma cultura impressionante lá em Portugal. Em Portugal e Japão, né, o pessoal usa máscaras lá mesmo, né? Agora, é outra coisa que a gente tem que rever aqui também pro Brasil. É o cidadão que sai à rua, ele tem que sair com máscara, principalmente as pessoas do grupo de risco, as pessoas de mais idade. Agora, a partir de hoje, dia 4, São Paulo, capital, está valendo para o transporte público, é obrigatório o uso de máscara dentro dos coletivos, tanto do público como também no privado, nas empresas. Aí, então é obrigatório o uso de máscara. Lucimari Marques, uma vergonha o nosso país, não se vê isso lá fora. Aqui sim, estamos em análise. Olha, um abraço, ela mora lá no bairro Nova Conquista, aqui em Santa Bárbara. Por hoje é só, fiquem todos com Deus, um abraço, amanhã terça-feira estaremos de volta. Lembre-se, se você tiver reclamações, entre em contato conosco através do WhatsApp, que é o 997824426. Fica à vontade, tá certo? Tudo posso naquele que me fortalece, né, gente? Só pela vitória de Deus. Lembre-se, mexeu com você, mexeu comigo. Só pela oração de Deus, divina. Um abraço, obrigado, Josué. Valeu, o Júlio Victorino.